E subi de noche por el torrente y observé el muro y di vuelta entré por la puerta del valle y me volví. Y no sabía los oficiales a dónde yo había ido, ni qué había hecho, ni hasta entonces lo había declarado yo a los judíos y sacerdotes, ni a los nobles y oficiales, ni a los demás que hacía la obra. Les dije que vosotros veis el mal en que estamos en Jerusalén, que Jerusalén está desierta y sus puertas consumidas por el fuego. Venid e edifiquemos el muro de Jerusalén y no estaremos más en oprobio. Entonces les declaré como la mano de Dios había estado sobre mí, y asimismo las palabras que el rey me había dicho, y dije, levantémonos y edifiquemos, y esforzaron sus manos para bien. Pero cuando lo oyeron Sambalac, Aronita, Tobías, el siervo amonita, y Gersén, el árabe, hicieron escarnio de nosotros y nos despreciaron diciendo, ¿qué es esto que hacen vosotros? ¿Os rebeláis contra el rey? Y en respuesta les dije, el Dios de los cielos, Él nos prosperará, y nosotros, sus siervos, nos levantaremos e edificaremos, porque vosotros no tenéis parte ni derecho ni memoria en Jerusalén. Amén. Amén. Levanta sus manos. Padre amado, eu quero agradecer a Ti por esta preciosa palavra e quero, Senhor, que por meio de Tu Espírito Santo, o Senhor venha falar conosco nesta tarde. É uma bendecida tarde e nós declaramos uma tarde de aprendizagem, uma tarde de bendição, uma tarde de graça, uma tarde de unção. Oh Deus, muitas graças por essa oportunidade. Amém! Aleluia. Pode tomar seus assentos e dar um aplauso enaltecendo ao Cristo que vive. Aleluia. Nessa tarde, é uma tarde muito especial e nós vamos falar de algo que interessa ao povo de Deus. Quantos aqui são povo de Deus? Glória a Deus. Somos pueblo de Dios y el Señor quiere hablar a nosotros en esta tarde. Entonces es muy importante que usted esté atento, no distraiga por nada, no desvíe su atención, únicamente esté conectado con el Señor. Si usted tiene para apuntar, haga sus apuntes, porque es muy importante. Cuando nosotros apuntamos, esto va quedando más gravado em nós outros. Sim, amém. Se nós outros só escutamos, nós outros vamos retener um 5%. E se nós outros escutamos e apontamos, retenemos 90%. Qual é melhor, 5 ou 90? 90. 90 é melhor. 90. Então vamos aplicar isso em nossas vidas. Em estudos aprendemos como Neemias utilizou a oração como clave para receber o favor do rei, assim obter o prêmio e os recursos necessários para um grande projeto, a restauração dos muros de Jerusalém. Encontramos outros ingredientes, mas para completar a visão. Em el texto que nós leímos, nós encontramos Neemias com um projeto. E esse projeto que tinha Neemias não era algo pequeno, não era algo sem importância. Os muros de Jerusalém tinha uma importância muito grande de ser reconstruído. Os muros estavam derribados, as portas estavam queimadas, a cidade de Jerusalém estava sem proteção.
No tenía protección. Y había muchos enemigos que estaban queriendo la destrucción completa de Jerusalén. Y Nehemías, un siervo dirigido por el Espíritu Santo, un siervo que realmente conocía el Dios, sabía quién era Dios. Entonces Nehemías, Dios puso en su corazón y Nehemías ejecutó el plan de Dios en su vida. Nosotros que estamos aquí en esta tarde somos personas privilegiadas. Usted puede pensar, pero ¿qué privilegio tengo yo? Usted que está aquí en esta tarde, usted es un privilegiado de Dios. Dios tiene un plan especial con usted. No importa cuál fue tu vida hasta aquí, no importa lo que usted ha hecho o qué ha pasado en tu vida, eso no importa. Todo lo que pasó en tu vida fue para prepararte a ti para este momento. Todo lo que pasa en nuestra vida son preparativos, Dios preparándonos para un momento determinado, y el momento determinado ha llegado. Dios tiene un plan, quiere ejecutar algo en tu vida para el reino de Dios, para engrandecer el reino de Dios, para salvación de almas. Mucha gente hoy día necesita escuchar palabra de salvación. Mucha gente hoy día necesita escuchar palabra de vida eterna. Y nosotros somos los indicados para dar esa palabra de vida eterna. Y amén. ¿Cuántos creen así? Amén. Amén. Veamos a la luz de la palabra, la luz de la palabra de Dios, algunos aspectos importantes de la visión como ingrediente indispensable para un proyecto. Número uno, primero aspecto, es importante tener tener y definir claramente cuál es la visión que tenemos de Dios. ¿Cuál es la visión que Dios está poniendo en nuestro corazón? Es muy importante. Aquí en esta casa tenemos el pastor Hugo Marroquín, y él está lanzando una visión para el pueblo. El pueblo, están ustedes ahí atentos a la voz del siervo. Cuando el pueblo escucha el siervo, puede ejecutar tremendamente una visión grande. Porque la visión que Dios tiene es una visión grande de llevar el evangelio no solamente aquí alrededor donde está localizado esta congregación, no solamente alrededor de ese pueblo que nosotros estamos aquí, sino mucho más allá, ultrapasando fronteras, indo a diferentes continentes, llevando la palabra hasta los fines de la tierra. Que esto es el objetivo de Dios. El Señor nos ha prometido que Él viene a recoger su iglesia, Él viene por su iglesia, pero es necesario que hasta el último conozca que Jesucristo es el Salvador. Y la visión nuestra es llevar, es expandir el Evangelio, es anunciar, es predicar la palabra. Y para eso nosotros tenemos que tener estrategia, tener objetivos, saber cómo llevar esa palabra maravillosa del Señor. En Nehemías, no capítulo 2, versículo 11, 13 e 15, nos está relatando esta palabra. Lleguei, pues, el texto que nosotros leímos, estamos solo únicamente repasando. Lleguei, pues, a Jerusalén, y después de estar allí 3 días, y salí de noche por la puerta del valle hacia la fuente del dragón y la puerta del muladar, y observé los muros de Jerusalén que estaban derribados y sus puertas estaban consumidas por fuego, y subí de noche por el torrente y observé el muro y di vuelta y entré por la puerta del valle y me volví. Entonces Nehemías
foi e observou todo o área onde ele queria fazer o trabalho. Ele viu, tomou notas, apontou. E ele analisou quais eram as ferramentas que ele teria para fazer a execução deste trabalho, dessa missão. Isso é muito importante, é que cada um de nós esteja com essa expectativa, com essa atenção de saber o que é que nós podemos fazer para levar a cabo essa preciosa missão. O que é uma missão e como se recebe? Alguém definiu a missão como um quadro de lo que Deus quer fazer em nossa vida, em um âmbito específico. Me impactou sobremaneira quando pude ler em la nova versão internacional de Provérbios 19:21, que diz: "O coração humano genera muitos projetos, pero al final prevalecerán los designios de Dios." Nós outros muitas vezes hacemos projetos, queremos fazer algo mais, pero sempre os designios de Deus são os que prevalecem. Quando às vezes nós queremos fazer algo que não está dentro do designio de Deus, não se lleva a cabo, não se executa, não pode culminar. Pero quando nós nos ponemos em sintonia com o Senhor, abre comigo, sintonia. Quando nós nos ponemos em sintonia com o Senhor, conectado com o Senhor, então aí, através dessa conexão, dessa sintonia, nós mandamos señal e recebemos señal. Vá señal de aqui para allá e também vem señal de allá para cá. Estamos em sintonia. Podemos falar com Deus. Podemos escuchar a Deus. E sabemos quais são os planos de Deus. O que Deus quer que nós façamos, nós estamos sabendo o que é que Deus quer que nós hagamos. Já? Então, é desta maneira que nós recebemos contestação, resposta, e podemos exercer a obra de Deus, o projeto de Deus em nossas vidas. Então, é muito importante que nós tenhamos bem claro esta visão em nosso coração. E para isso nós temos que estar conectados, como um equipo conectado. Aqui há uma pessoa que está dirigindo, aqui há uma pessoa que está dizendo: "Mira, isto nós temos que fazer, temos que evangelizar, temos que ir em busca das almas, temos que expandir em nosso território, nossa tienda tem que crescer, tem que aumentar." E é Deus que está dando a nós esse privilégio. Alguém ha definido a visão? A visão é mirar a vida com os lentes de Deus. Em outras palavras, a visão é mirar a vida com os olhos de Deus. Quando nós temos uma visão, nós não estamos querendo nosso próprio benefício. Quando estamos com a visão de Deus, não estamos vendo nosso próprio benefício. E há em nosso tempo, em no tempo que nós estamos, é que muitos buscam seu próprio benefício. E o próprio benefício, o homem, o coração do homem é muito enganoso desde que é pequeno. O homem, desde que é um niño, seu coração é muito enganoso e nós não podemos ir atrás los designios de nuestro corazón. Tenemos que ver y mirar con los ojos de Dios. Cuando miramos con los ojos de Dios, la cosa se ve distinta, se ve diferente, porque estamos viendo a favor de los necesitados. Estamos viendo a favor de la persona que está necesitando una ayuda, necesitando una sanidad, necesitando una liberación, necesitando algo importante. Y nosotros estamos mirando con los ojos de Dios y estamos viendo la necesidad de esas personas. ¿Cuántos comprenden la palabra? Amén.
Então, estamos vendo com os olhos de Deus. Muita gente, quando ouve falar de visão, pensa somente em uma experiência sobrenatural, é dizer, ver algo sobrenatural que com os olhos humanos não se pode ver. E, a la verdade, muitos homens de Deus experimentaram visões maravilhosas, Ezequiel, Daniel, Jeremias, Juan, na isla de Patmos, que... Pero Neemias vemos outro tipo de visão. Não tuvo uma revelação em sueño, não ouviu uma voz audible, não se apareceu ángel, pero tuvo uma visão, es decir, soñó despierto. Tengo que reconstruir los muros de Jerusalém. La visão, quando nós falamos de uma visão, há pessoas que têm visão, e nós temos escutado muitos siervos em nossos dias também, contando de visão que Deus ha mostrado. Han visto com os olhos espirituais, não com os olhos físicos, han visto coisas maravilhosas. É uma visão. Pero Neemias, a visão que tuvo Neemias aqui não foi uma visão, é com os olhos cerrados. Neemias viu a realidade de Jerusalém. Pastor Hugo tem uma visão da realidade da comunidade, da realidade de seus habitantes que estão aqui. E essa é a visão. Não está tendo uma visão com os olhos cerrados, está vendo a realidade. E essa realidade que nós estamos vendo em nosso vizinhário é uma realidade que nós temos a solução em nossas mãos quando nós nos ponemos a trabalhar. Trabalhamos, buscamos forma para rescatar essas pessoas para o reino de Deus. É o mais glorioso, é o mais grande de um trabalho que nós podemos fazer, é ganhar um alma para o reino de Deus. Quando nós rescatamos uma pessoa, é do mundo do vício, do mundo do pecado, e traemos aos pés de Cristo, nós vamos ver que essa pessoa vai estar eternamente agradecida, porque por meio de nós conheceu o caminho da salvação. Quantos entendem a palavra? Amém. A salvação é algo de maior valor que nós podemos ter em nossas vidas, a salvação de nossa alma. A salvação eterna. O que é uma salvação? Uma pessoa perdida, uma pessoa que não tem a salvação, ela está caminhando sem rumo. Vá, e não sabe para onde vai. E seus pés vão deslizando. E cada ano que passa, cada dia que passa, está mais cerca da condenação. Mas, aunque essa pessoa está bajando, em determinado momento vê uma luz que chegou por meio da palavra, uma luz que chegou por meio do Evangelho, aunque ela estava bajando, então sua bajada se detiene. E essa pessoa, quando a luz alumbrou seu caminho, ela começa a subir, porque encontrou a Jesus, encontrou al Salvador de sua alma, encontrou aquele que rescatou do hoyo e está levantando essa pessoa. Sabemos que uma pessoa que está sem Cristo está perdida, está indo à condenação, mas em um solo momento ela pode levantar. E nós hemos sido chamados para levantar essas pessoas que estão caminhando à condenação. Nós temos sido chamados para que essas pessoas sejam rescatadas. E isto é a visão que nós estamos tratando de explicar em esta tarde. Neemias estava com um trabalho muito grande.
Jerusalém estava completamente destruída, estava completamente à mercê de los inimigos. E muitas pessoas que nós conhecemos hoje estão à mercê do inimigo. O inimigo está por devorar suas almas. Então, nós vamos construir o muro, vamos levantar o muro, vamos poner as puertas necessárias para que o inimigo já não possa entrar e maltratar essas pessoas. E essas pessoas vão quedar cercadas com o muro de la oração, com o muro del ayuno, com o muro de la santificação. Estão escuchando palavra, estão edificando suas vidas. E através dessas pessoas que nós resgatamos, elas também vão resgatar a outras que todavía estão perdidas. E assim é como se vai engrandecendo o Evangelho do Senhor. Quantos compreendem a palavra? Glória a Deus. Uma visão está falando de futuro, del futuro. Quando estamos falando de uma visão, é algo que está por acontecer. Estamos projetando algo, estamos em algo, estamos estudando algo, e sempre uma visão temos que escrevê-la. Está escrito, está determinado. Há tempo. Há tempo para nós cumprir certos detalhes. Então, está determinado que nesse tempo. Por exemplo, agora, nós estamos no começo deste ano. É algo extraordinário que nós, neste ano, temos praticamente os meses que hace falta, que já estamos praticamente chegando ao terceiro mês. Temos, todavia, 9 meses completito. 9 meses completito neste ano e uns dias mais, todavia, para nós fazer um grande trabalho. Um trabalho grande, um trabalho excelente é que nós podemos fazer e nós marcamos tempo, definimos tempo de hoje até tal mês. Nós vamos fazer isto. E é assim como Deus nos vai dando esta vitória, porque nós estamos bem especificados, estamos com a meta puesta e estamos com nosso coração decidido a cumprir esse projeto que Deus ha puesto em nosso coração. Aleluia! A Bíblia nos enseña em Lucas capítulo 1, versículo 9 a 12, que Zacarias, que quando Zacarias, quem era um sacerdote, um homem de Deus, entrou em el santuário, teve uma visão de um ángel que lhe disse que sua esposa Elizabeth, que era estéril, tendria um filho. E este foi o grande Juan el Bautista, em que a visão se recebe em el santuário, em la intimidade com Deus, em la oração, adoração. Además, normalmente lo que se recibe como visão é mais grande que nós. Lo vemos como algo que é difícil alcançar. El versículo 15 de Lucas 1 diz acerca de Juan el Bautista: será grande delante de Deus. Então, aqui nesse texto nós vemos que algo sobrenatural aconteceu. Zacarias, o servo de Deus, tinha sua esposa estéril, não podia ter filho. Zacarias, o sacerdote, entrou em el santuário, se acercou a Deus, chegou cerca de Deus, entrou em el santuário e é aí onde nós recebemos a visão. Quando nós nos acercamos a Deus, como vamos querer receber uma visão venida do céu se nós não nos acercamos a Deus? Temos que nos acercar a Deus. Que coisa mais grande, que coisa mais excelente é nós ter o privilégio de nos acercar a Deus. É extraordinariamente precioso nós ter esse privilégio de nos acercar a Deus. É grande. Deus extraordinariamente grande, Deus extraordinariamente infinito, seu amor, sua misericórdia,
e nós outros podemos nos acercar a Ele, chegar cerca de Ele, receber essa consolação do Senhor, receber esse amor é de Deus. Deus está com seus braços abertos, esperando que nós outros nos acerquemos a Ele cada dia. E cada dia, o Senhor quer que nós outros estejamos mais cerca de Ele. Não importando a dificuldade, não importando o problema. Deus quer que nós outros estejamos cerca de Ele. E quando estamos cerca de Ele, receberemos as maiores visões. Porque estamos conectados, estamos em sintonia. Se acorda da palavra sintonia? Estamos sintonizados. Quando nós outros estamos em sintonia, é quando nós outros recebemos a visão de Deus. E Deus quer que nós outros hagamos isso, e isso é que nós outros vamos fazer. E Zacarias se acercou a Deus. E Deus lhe disse: mira, tua esposa é estéril, pero tendrá um filho. E o filho que teve Elizabeth foi o profeta mais grande da história, Juan el Bautista. Algo sobremaneira especial. Em Habacuc, capítulo 2, versículo 2, Jeová me respondeu: escreve a visão e declara em tablas para que corra el que leyere en ella. Aunque la visión tardara por un tiempo, mas se apresura hacia el fin. Y no mentirá. Aunque tardare, espéralo, porque sin duda vendrá y no tardará. Habacuc recibiendo acerca de la visión. Entonces la visión, escribir. Escriba para que el que leyera en ella corra anunciar. El que leyera la visión, apresúrese en ir, llevar esas buenas nuevas de salvación. El que leyera la visión no va a quedar de brazos cruzados. Esa visión viene desde arriba de los cielos, la cual nosotros no podemos estar esperando para amanhã, esperando para passado amanhã. No, el outro ano vamos fazer, el outro ano vamos fazer isto. No, el tiempo de hacer es ahora. El tiempo de nosotros cumplir es ahora. No podemos estar esperando para el día de mañana. La visión, tenemos que tener cuidado com quem nós outros vamos compartir. Neemias capítulo 12, versículo 12. Me levantei de noite, eu e uns poucos varões comigo, e não declarei a homem algum lo que Deus havia puesto em meu coração que hiciese em Jerusalém. Nem havia cabalgadura comigo, excepto a única que eu cabalgava. Temos que ter cuidado com quem nós outros vamos compartir o que Deus ha puesto en nuestro corazón. Muchas veces, por nosotros no tener ese cuidado, la visión no se ha ejecutado, la visión no ha madurado, la visión no ha llegado a la culminación, porque hemos compartido a personas que no eran para estar sabiendo lo que Dios ha puesto en nuestro corazón. Y Nehemías no le contó a nenhum de los oficiales, a nenhuma de las personas que estavam por aí a su alrededor. Hasta quando Nehemías supo que era el tiempo de hablar, entonces Nehemías habló. No, ahora es el tiempo que todos sepan. Y cuando Nehemías contó que la mano de Dios estaba con él y que el rey le había dado las autorizaciones para que él hiciera o que tenía que hacer, entonces se cumplió y se ejecutó la visión y los muros de Jerusalén fueron construidos, aunque hubo mucha oposición, porque en medio de la visión siempre habrá oposición. No piense que cuando nosotros estamos para hacer la obra de Dios, estamos para hacer algo extraordinario en el reino de Dios, no piense que no habrá oposición. Las oposiciones siempre vendrán. Nós temos que estar fortes, decididos para resistir a qualquer oposição.
Muitos se vão oponer, muitos se vão falar mal de nós outros, muitos nos vão dizer que nós outros estamos fazendo coisas que não é correta. Muitos vão falar de nós outros, mas nós outros sabemos em quem hemos creído. Nós estamos sabendo em quem nós temos confiado e por isso nós outros vamos adelante. Sabemos que a visão está sendo respaldada por o Senhor. E isso é a vitória que nós outros temos da parte de Deus para nossas vidas. O versículo 16 nos diz: e não sabiam os oficiais aonde eu havia ido, nem que havia feito, nem até então lo havia declarado eu a los judíos e sacerdotes, nem a los nobres, nem a los oficiais, nem a los demás que hacían la obra. Muitas vezes, Deus quer al darnos uma visão, que guardemos silêncio, que meditemos em ele. Você se imagina que Maria hubo revelado a visão que tuvo com o anjo Gabriel a todos os religiosos e fariseus de aquela época? A Bíblia diz que ela guardava todo em seu coração. Maria, quando recebeu a visita do anjo, ela recebeu uma grande profecia, recebeu uma grande visão, que através de ela ia nascer o Salvador de todo o mundo. Ela guardou silêncio. Ela supo o momento que ela ia declarar. E vemos como o Espírito Santo obra de uma forma extraordinária, sábia, na vida de Maria. Maria estava desposada com José. José não queria recebê-la, mas o anjo vino e falou a José: mira, José, tua mulher está esperando algo que foi concebida do Espírito Santo. Naquele entonces, José não entendeu, mas que o que Deus estava lhe falando era algo correto e recebeu a Maria. É sua esposa. Então, vemos que o Espírito Santo obra de forma muito completa quando está lançando uma visão, quando está lançando um projeto grande, e nós outros temos que saber como nos dirigir, como nos guiar, como levar a cabo isso que Deus está ponendo em nossas vidas. É muito interessante, muito importante que nós outros tenhamos essa sabedoria. Mas como nós outros vamos lograr essa sabedoria, esta ensinança? Conectado com o Senhor, em oração, pedindo a Deus, orando ao Senhor, e o Senhor vai dirigir-te passo a passo. O Senhor te vai dar os passos que você tem que dar cada dia, cada momento, e o Senhor te vai guiar, e vamos ver essa visão sendo executada. Em Gênesis, nós encontramos no capítulo 37 a visão de José. José, um jovem com grande visão. Nós vemos que José, a visão que Deus executou através de José em Gênesis capítulo 37, é talvez a falta de experiência de José. José teve que passar por momentos muito complicados, momentos muito difíceis, hasta o cumprimento da visão que Deus tinha com José. Pero José, como estava ungido com o Espírito Santo, José supo suportar cada prova que lhe vino. José não caiu em nenhuma das tentações que tuvo em el caminho de sua visão, sino que foi fiel. Repita comigo: foi fiel. Não escuché. Foi fiel. Repita: foi fiel. José, apesar de tudo, ele foi fiel. Ele não descaiu. Ele não caiu em la tentação. Ele permaneceu fiel. E Deus foi engrandecendo a José. José foi crescendo nos anos, foi
amadurecendo em os anos e Deus foi engrandecendo a José. E José chegou a ser o primeiro depois de rei em Egito. E José comandava toda aquela grande nação com grandes riquezas, porque Deus tinha um plano aí. Era um plano de Deus através da vida de José. Em el caso de Moisés e dos 12 espias que foram a inspecionar a terra, aí temos outro exemplo, é de visão. Moisés tinha uma visão que cumprir. E Moisés eligió a 12 varones para inspecionar a terra prometida, para inspecionar a terra que eles iam poseer. E nós vemos que esses 12 foram e inspecionaram a terra e viram que a terra era muito bendecida, a terra produzia frutos sumamente bellos, sumamente deliciosos e frutos muito grandes. E também a gente de onde viviam, essa terra que eles foram ver, eram também grandes. E quando regressaram os espias, vemos que não todos tinham uma mesma ideia, não todos tinham uma mesma visão do que eles viram nas terras onde eles foram inspecionar. E a maioria não viram coisas boas, a maioria viram o pior em nessas terras inspecionadas. Vemos que 10 de eles hablaram negativo de la visão que Moisés tinha. Únicamente Josué e Caleb foram as pessoas que viram positivamente. E Josué e Caleb disseram: não, se Deus nos ha prometido essa terra é nossa. Não importa que allá vivam gigantes, não importa que allá vivam pessoas muito grandes, não importa que allá tenha cidades amuralhadas. Se Deus nos ha prometido essa terra é nossa. Diga, essa terra é nossa. Não importa que tenha gigantes, não importa que tenha muros, essa terra é nossa. Aunque 10 não creyeron, 2 foram os que creyeron. E por os 2 que creyeron, conquistaram. Pero por os 10 que não creyeron, les costó 40 anos em el deserto. Os 10 que não creyeron, les costó 40 anos de sofrimento, de peregrinação, de mortandade, porque todos morreram, os que não creyeron, todos morreram. Que tremendo é o preço de los que não creem. Los que não creem se mueren, los que não creem perdem. Pero los que creen son más que vencedores. Josué y Caleb fueron los que creyeron. Y con la generación nueva que nació, con la generación nueva que nació en el desierto, fue con los que ellos conquistaron las tierras que Dios les había prometido. Aleluya. Esto es la victoria que Dios tiene preparado para los que creen en la palabra de Dios. ¿Y cuántos están aquí los que creen? Levanten la mano, quiero ver. Creemos, creemos en el Señor. En Nehemías capítulo 2, versículo 17, dice: vosotros veis el mal en que estamos en Jerusalén. Está desierta e suas puertas consumidas por fuego. Vení e edifiquemos o muro de Jerusalém e não estejamos mais em opróbrio. Nehemias, logo de receber a visão de parte de Deus, la transmite de forma clara e precisa, las hace ver a realidade e necessidade de que os muros sejam restaurados.
El llamado a la visión requiere la integración de una colectividad, es decir, un equipo de hombres y mujeres que creen en el Señor. Amén. Un equipo de hombres y mujeres es que creen en Dios. Y nosotros que estamos aquí en esta tarde somos esta gente que cree en Dios. Esa gente que sabemos que no hay muralla que nos detenga, que no hay muros que nos quiera estorbar, porque nosotros estamos creyendo en ese Dios que todo puede. Hay que transmitir la visión con fe y determinación. Entonces le declaré cómo la mano de Dios había sido buena sobre mí, y asimismo las palabras que el rey había dicho, y dijeron: levantémonos, edifiquemos, y así esforzaron sus manos para bien. Hay que entender que no todas las personas están de acuerdo con con tu visión, y debemos mantener firme declarando que somos vencedores y que Dios es quien bendecirá el sueño y la visión que Él nos ha dado. No todos son de acuerdo, no todos estarán de acuerdo con lo que nosotros vamos a hacer, pero ni por eso se detiene la visión, porque los que se levantaron contra Nehemías al principio parecía que ellos iban a detener la obra de Dios. Al principio parece que ellos iban a separar la reconstrucción de los muros. Pero aunque ellos se levantaron, aunque ellos quisieron estorbar el trabajo del Señor, no lo pudieron. Y así mismo también en nuestros días. Muchos que se levantan, muchos quieren detener la obra de Dios, muchos quieren hacer parar que los muros de Jerusalén sean construidos. Muchos quieren detener que las almas sigan siendo salvadas. Muchos quieren detener este ministerio. Muchos quieren detener esta visión, pero no lo podrán, porque Dios está en medio de todo esto. En Eclesiastés capítulo 4, versículo 4 dice: he visto asimismo que todo trabajo y toda excelencia de obra despierta la envidia del hombre contra su prójimo. Todo cuando está siendo hecho excelentemente, todo cuando está siendo hecho de la forma correcta, desperta envidia en las otras personas. Las otras personas quedan así pensando: pero ¿cómo que este está haciendo así? ¿Cómo que este está haciendo esas cosas así? Y quedan con envidia. Y cuando la envidia se levanta en el corazón del enemigo, él quiere detener el trabajo de Dios. Él quiere detener la obra del Señor. Cada vez que Dios nos señala para hacer algo en su obra, debemos entender que surgirán oposiciones y opositores. En caso de Nehemías, tres hombres se levantaron contra la edificación: Sambalá, Tobías y Gersen, el árabe. Se opusieron fuertemente a la iniciativa de Nehemías. Cuando hay una obra grande, la oposición será grande. El apóstol Pablo señala y confirma esta realidad espiritual al manifestar en 1 Corintios capítulo 16, versículo 9, porque se me han abierto puertas grandes e eficaces, y muchos son los adversarios. Entonces nosotros vemos que cuando la obra es grande, como la obra es grande, la oposición es grande. Y el apóstol Pablo nos relata aquí claramente esta verdad, diciendo: como me abierto puertas grandes, muchos son los adversarios. Cuando nosotros estamos haciendo algo extraordinario para el Señor, los adversarios se multiplican, los adversarios se levantan por todos los lados.
La declaración de hombres y mujeres de visión. Nehemías capítulo 2, versículo 20. Y en respuesta les dije, el Dios de los cielos, Él nos prosperará. Y nosotros, sus siervos, nos levantaremos e edificaremos, porque vosotros no tenéis parte, ni derecho, ni memoria en Jerusalén. Nosotros que tenemos una visión clara, nosotros que tenemos una visión, el objetivo es directo y el objetivo es correcto, nosotros nadie nos detiene. Y esas personas que se levantan contra la obra de Dios, contra el ministerio del Señor, sabemos que ellos no tienen parte ni suerte en el reino de Dios. Entonces, como siervos de Dios, como hombres de Dios, como mujeres de Dios, tenemos que estar firmes, firmes y constantes. El enemigo va a querer desanimar a muchos. El enemigo va a querer hacer flaquear a muchos. Pero nosotros que estamos conectados con el Señor, en Cristo Jesús, nosotros somos más que vencedores. Nuestra misión tiene que cada día se expandir más. Tiene que cada día crecer más. Tenemos que cada día llevar más adelante esa obra del Señor. Y seremos guardados y protegidos por el Señor, porque lo que está dentro de nosotros es del Espíritu Santo de Dios. Amén. Que Dios bendiga.